Na Masterclass se encerrando, se findando, com grandes jogos, muita alegria, diversão, a rede toda unida no mesmo local. O Colégio Nossa Senhora Aparecida agradece a presença de todos, o apoio de todos os seus colaboradores, professores, e esperamos que na próxima Olimpíada, que é o ano que vem, essa mesma festa, essa mesma união entre todos seja a mesma. Obrigado. Agradecemos a rede e todas as irmãs. Valeu, galera. Até a próxima.